gerar vida. Pai, eu quero te agradecer por esse lugar, eu quero te agradecer por todos os profissionais. Diante da tua face, Pai, eu quero pedir que sobreunja o nosso coração, a nossa mente, Pai, para que através de vida nós possamos gerar vida. Nos ensina a ser um canal de bênção, fluir do teu amor. Nos ensina a gerar vida com as nossas vidas, ó Pai. Eu quero te agradecer e pedir que o teu sangue venha renovar todo o nosso ser, Pai. Precisamos da tua sabedoria, precisamos do seu ensinamento. Nos ensina, Pai, a ser parceiro, a ser amigo, a ser verdadeiro. Nos ensina, Pai, a colocar amor, profissionalismo em tudo aquilo que precisamos realizar. Eu quero te agradecer, ó Pai, porque eu faço parte desse projeto. Eu quero te agradecer por cada profissional que está aqui nesse projeto. Em nome de Jesus, amém. Amém. Obrigada, Miguel. Obrigada, mas, frequência, justamente,